São tão vaidosos quanto nós. Cuidam-se e sabem da importância que é investirem na sua aparência se quiserem alcançar o sucesso, tal como nós. A sua pele é diferente da nossa. É mais oleosa, mais espessa, consome mais energia e, embora envelheça mais lentamente, as rugas, quando aparecem, são bem visíveis. Os homens são mais pragmáticos do que as mulheres, por isso, a sua rotina de cuidados de rosto diária deve ser simples e prática de usar. Os produtos masculinos devem ter texturas ligeiras e frescas, serem rápidos de absorver e a sua tecnologia deve ter em consideração as particularidades da pele dos homens. É uma gama integrada nos cuidados de rosto Premium Novate da Oriflame, dedicada exclusivamente às particularidades masculinas. Uma rotina simples, constituída por apenas 4 passos, adaptada às necessidades da pele dos homens. Para utilizar com água, ajuda a absorver o excesso de oleosidade, ao mesmo tempo que exerce uma ligeira esfoliação na pele, deixando-a limpa e fresca. Uma dica, é um ótimo produto também para preparar a pele para barbear, reduzindo o risco de pelos encravados. Funcionará quer para descongestionar papos e olheiras, quer para combater os pés de galinha. Com um roll-on na aplicação, exerce uma ligeira massagem na zona do contorno de olhos, facilitando a ação do produto. É efeito antifadiga instantâneo. Um sérum que recarga a pele de energia para enfrentar o dia. É como uma cápsula de café para acordar a pele e duplicar a ação hidratante do passo seguinte. O produto, que garante 24 horas de hidratação da pele masculina, ao mesmo tempo que atrasa o aparecimento dos sinais de envelhecimento, por vezes tão dramáticos na pele dos homens. Esta gama combina duas tecnologias. A tecnologia de células estaminais vegetais, característica das gamas Novate, desta vez retiradas da planta do café, que vão recarregar a pele do homem de energia para enfrentar o dia-a-dia. Por outro lado, a tecnologia Baobab, que é própria dos produtos masculinos. A verdade é que existe uma proteína na pele dos homens responsável pelo seu envelhecimento. À medida que a idade avança, essa proteína aumenta, acelerando o envelhecimento da pele dos homens. Baobab é uma raiz cujo extrato provou atuar contra essa proteína. Com as utilizações, Baobab permite desacelerar o envelhecimento da pele e é isso que fazemos com a tecnologia Baobab presente em Novate Men. Ao utilizar esta gama, os homens sentem uma energia instantânea na pele e a pele hidratada ao longo de todo o dia. É como se tivessem dormido 10 horas de um sono relaxante de seguida. Por outro lado, com as várias utilizações, os sinais de envelhecimento, como as rugas e a perda de firmeza, também vão ficando atenuados. E isto tudo com menos de 2 minutos das suas manhãs, pois os produtos são absorvidos em menos de 10 segundos. Claro que sim, utilizando uma a duas vezes por dia, os homens vão se sentindo com um aspecto cada vez mais jovem e saudável no que diz respeito à sua aparência. E isso é fundamental para se sentirem mais determinados e autoconfiantes.